Aí. Agora que o pessoal tá começando a vir. Então vamos começar então. Então vamos lá. Pera aí. Pessoal do chat, comenta aí se o áudio tá bom, se estão ouvindo a gente, se não estão ouvindo a gente. Por favor, só para eu saber. Tá, o Guerra falou que tá bom. Então vamos começar então. Vamos lá. Bom para você daí de casa, bem-vindos a mais um Bro Podcast. Dessa vez eu estou com dois convidados especiais. Um deles ainda não chegou, vai chegar daqui a pouco. E eu tô com outro convidado, eu tô com outra pessoa que já fez o podcast aqui com a gente. Então vou começar por ela, que é Bernardo Suplicy, a grande Dina. E Dina. Boa noite, gente. E como convidado especial que está aqui agora, temos ele, Thomas Brown. Salve, salve. Não precisa ficar mutado, não. A gente pode ficar de mic aberto. Pode ficar de mic aberto. Ah, tá. Eu vou ficar mutado porque minha irmã às vezes dá uns berros aqui. Ah, mas não precisa, tá, Trunks? Do PG, a mãe dele entrou no meio também, então relaxa. Então. Tá. E o convidado que ainda vai chegar depois, eu vou apresentar ele pra vocês, tá? Que ele vai chegar daqui a pouco, que ele falou que vai ficar, tá meio atrasado. Mas enfim. Pessoal, queria dar dois avisos pra vocês, primeiramente. O primeiro aviso é que tem uma mensagem fixada aí no chat pra você seguir o Instagram do Bro Podcast. Então, caso você não siga ainda, siga pra gente alcançar o máximo de pessoas possíveis. A segunda coisa que eu quero falar é o seguinte: o especial de 200 inscritos, o especial de 150 ou 200 inscritos já foi planejado por mim, já sei exatamente o que eu vou fazer e tal, e vou dar um spoiler aqui pra vocês. Basicamente, a gente vai tirar uma tarde do dia, de uma sexta-feira ou de um sábado, de algum dia que não tem horário pra dormir, e a gente vai fazer um podcast trocando as pessoas a cada determinado tempo. Ou seja, os convidados vão trocando a cada, sei lá, 30 ou 40 minutos. Então, eu vou esperar um pouco mais para entrevistar um pouco mais de gente, para daí ter mais gente pra gente poder, para eu poder falar, para eu poder entrevistar. Mas de resto, é isso. O Zoro perguntou se posso começar com uma pergunta. Claro, pode fazer aí já. Pode fazer a pergunta. Mas enquanto você não fizer, a gente vai dando continuidade aqui. Bom, então, e aí, Totó? Como vai a vida? Tá indo bem de vida? Como vai? Andei um pouco. Tá travando? Ah, acho que pra mim, pelo menos, deu uma travada, mas acho que pro chat. É, porque o chat tá vendo a minha tela, é, pra mim deu uma travada. Mas agora voltou, agora voltou. Agora voltou, agora voltou. Pode continuar, pode continuar. Ah, eu falei que, tipo, naquelas, né? Porque a pandemia impede um pouco Mas você tá da bom, você maioria já. das É, você já coisas. voltou pras aulas presenciais já, né? Já tá indo faz tempo, né? Já, já. É. Ó, o Zoro perguntou, queria saber a opinião dele sobre os Xboxers. Quem é que vai falar essa, hein? A Dina sabe melhor. Ah, é que o. A gente começou a usar Discord, tipo, há um ano e pouco, assim. Daí a gente ficava. Daí não tinha tanta gente. Daí. A única pessoa que entrava com a gente, pelo menos, era o Guilherme. E tipo. Eu não falava com o Guilherme tanto desde o sétimo ano. Daí no oitavo ano ele começou a só jogar Xbox, começou a falar mais com outras pessoas. E, tipo, ele tava muito. Tipo, ele tava louco. O cara começava a gritar do nada, começava a falar um vocabulário que ninguém entendia nada do que o cara tava falando. Como Daí a gente assim? começou. Tipo, sei lá, o cara começava a inventar apelido pra todo mundo e começou a falar uns bagulho que ninguém entende. Ele tinha um vocabulário dele só. Daí a gente começou a chamar.
Ele de Xbox, ele falava que era por isso. Daí a gente começou a falar isso mais também, quando os caras começaram a entrar no Discord. Eu comecei a falar... Peraí. Acho que tá tendo que avisar. Desculpa. Tá no... Daí... Eu, a gente começou a falar mais, eu comecei a falar isso pra esses caras porque eu sou chato também, né? Os caras ficavam gritando, eu ficava enchendo o saco deles, daí o Zoro agora enche o meu saco falando de Xbox. Que você é Xboxer. Nossa, meu Deus. Bom, mas então, falando essa coisa de console e tal, que a Dina acabou de citar, Totô, você tá jogando algum jogo em console? Como é que tá aí? Como é que tá funcionando? Eu comprei um computador pra game esse ano, em Tá. fevereiro, acho. Sim. E daí eu tô jogando CS e Mine só. Daí eu não jogava Play, FIFA, Mas ele roda muita coisa? roda. Ele roda muita coisa? Roda, roda. Ah, tá. Sim. Mas tipo, ele roda o quê além desses jogos aí que você falou? Qual outro jogo que ele rodaria, Eu por nem exemplo? baixei tantos ainda, assim. Tem Valorant. Não, é que tem uns jogos que são mais leves. Valorant é mais leve, CS é mais leve. Roda Mas Warzone? roda Warzone, por exemplo. Eu não baixei, não baixei. Warzone é pesado. Dina, você tem um computador gamer? Ou não, você só tem console? Tenho gamer, mas não é tão bom, mas roda todos os jogos que eu preciso com 100 de FPS. Ah, Ah, também. LOL. Qual mais você joga além de LOL? LOL você joga Tá todo dia, eu jogando. tô ligado. Não, lá a gente tem uma parada agora. A gente tá jogando bastante Rainbow. Ah não, você, né? O PG tá onzaço ainda. Ele tá É, jogando o PG muito, tá. mano. Mas você não. Mas você tem console, Totô? Ou não ainda? Tenho. Tá aqui do meu lado, tá? Qual que é? Você tem qual que é? PS4. Ah, um PS4. Ah, e no PS4 roda tudo mesmo. Quais jogos você tem no Não. PS4 que você joga? Ah, o que eu tava jogando mais era Rocket, FIFA e Rainbow. O Pietro falou, deu uma parada assim, tá 10 minutos sem jogar, essa é a parada. Comparado a antes, é que a gente tá jogando bem menos. Não é, mas Mas quanto ainda tempo tô. você jogava antes, por exemplo? É, não sei direito, porque Ai, eu também tomei não. ban de 3 contas, né? Daí fica muito separado. Tá banido. Acho que não precisa. Ah, como assim você tomou 3 bans de 3 contas separadas? Quem joga com os amigos, a gente acaba ficando um pouquinho irritado e acaba se exaltando um pouquinho no chat, daí eu não é permitido lá. Ah, não, tem essa mesma regra. Que nem no Clube Penguin. Eu tava com o Eric, ele falou uma palavra não aleatória no Clube Penguin, ele foi banido por 2 dias, velho. Tipo, só por ter falado aquela É palavra, que a gente entendeu? passa um pouquinho dos limites também, às vezes, mas a gente já parou. A última vez que tomei ban, eu não tinha tomado ban, eu não tinha parado de tomar ban, né? Daí, o motivo que eu tomei buff é que a gente tava jogando full squad. Tinha cinco negros jogando, tipo, cinco eram meus amigos. Daí eu mandei uma coisa aleatória, tipo, mandei um absurdo no chat, assim, só pros meus amigos verem, porque eu não queria tomar ban, só mandei pros meus amigos. Daí o Matheus tava jogando com a gente, foi lá e me reportou, eu, de brincadeira, acabei perdendo a conta. Nossa, velho, que abalo essa, hein? Nossa, que abalo, mano. E Totô, agora a pergunta de 1 milhão de dólares. Você é bom jogando? Ou você tá ali no médio? Ah, tô no médio, comecei agora há pouco, né? Então. Ah, não, mas eu vejo que você joga muito CS. CS, Among, eu vejo que você tá no Discord on jogando isso. Mas. É. Eu tô do nível do Zoro, assim. Ah, o Zoro é bom, Do pô. O Zoro, Zoro é do bom. Antônio. Nossa, o Antônio. É, então você é bom, mano. Você não é ruim, não, mano. Você não é médio, não. Você é bom, mano. Antônio é melhor que eu, né? Ah, Mas. não. É, o Zoro falou que o Antônio é. Que ele é pato do Antônio. Do que do Hausk. Ele é pato dele. Não, não o House, que o Melo. Ah! Ah, tá. Mas você também é pato dele. É, na teoria, sim, né? Mas eu nunca joguei com House. Ah, nunca? Não. Mas você joga mais CS ou você joga mais, por exemplo, Valorant, Among Us? Que Among Us eu vi que você tá CS. jogando bastante, né?
Ah, joga quando tem 10 pessoas. Ah, não, é, tem que ser privado Among não tem Ah. graça, não sendo. Dina, você jogava Among? Você tem experiências traumáticas no Among Us? Jogava, é. A gente jogava Among bastante quando ficou na. Quando estourou lá, só que daí a gente parou de jogar logo depois. A gente, tipo, ficou 1 ou 2 semanas jogando bastante, era bem legal. Sim. Nossa, eu jogo pouco também. Ah, o Rafael Matias, grande Ray, falou: pergunta pro Totô se ele gosta de futebol de areia. Você curte futebol de areia? Ah, curto. Curte? Não, é porque. Ai. Mas você Por que essa pratica? pergunta aí, Totô? Não entendi também. Não é, acho que foi meio aleatório mesmo. Eu acho que ele quer falar futevôlei. Que eu faço Futevôlei. futevôlei na Mas você areia. curte fut... É, futevôlei na areia, né? Mas você curte Ah, futevôlei? curto, curto. Já jogou alguma vez? É, eu faço aula. Ah, você faz aula? É. Ah, tá, acho que foi por isso que ele perguntou. Que se você faz aula, né, aí. Ô, Dino, você sabe quem que é essa aluna aí? Não, pode banir. Brincadeira. Mas acho que não deve ser amigo meu, não. Ah, Porque não é tão engraçado amigo assim, teu não. não é, eu tenho certeza. Mordela é bom. Tá engraçado hoje. Mas além do futebol, Totô, você joga alguma outra coisa? Eu jogava futebol, né, antes da pandemia, mas daí parou. Ah, não, Daí você ainda ainda não joga. voltou. Você ainda joga em Não, eu alguns fazia lugares, aula. né? De Não, fazer você aula, não. fazia aula. Não, mas você já foi federado, por exemplo. Tipo, que nem a Dina, por exemplo, que a Dina contou que ela foi lá com o Bolívia e tal, não sei o quê. Aí daí você veio Não, de não. futebol, você já chegou. Federado, não. Eu jogava na escolinha do Barcelona lá. Daí eu mudei pro Santa depois. Mas era boa essa escolinha do Barcelona, tipo, nível dos clubes daqui do Brasil? Ou tava. É. Ah, então você. Mas era o quê? Atacante? Zagueiro. Cara, você tem muita cara de ser atacante. No Interclasse você ficava na zaga ou não? Não, né? Lateral. Quando É, era tava lateral. eu Eu era e você na lateral. mesma sala, você não ficava de zagueiro. Não, eu ficava de. É porque no interclasse é diferente, daí eu ficava mais avançado. Tipo, um meia esquerda, assim, ou direita. Mas sua posição favorita é zagueiro, então. Não, é zagueiro, lateral ou volante? Ah, Eu tá. ainda não sei. Ai, nossa, peraí. Eu nem tô no chat ainda, não consigo ver as perguntas da galera. Peraí. Pietro falou que nunca joguei na Europa. Dina nunca jogou na Europa. Mas você já. Ah, ó, o Pipo vai entrar daqui a pouco. Totô Brown, sou muito seu fã. Manda um salve, é o Guilherme. Pode mandar salve. Manda salve pra ele. Salve, Xboxer. Onde ele Salve. mandou isso? Ah, não tinha carregado pra mim ainda. Ele mandou no chat, ele mandou no chat. Opa, pessoal, vai chamando a rapaziada. Vamos bater recorde de simultâneo aqui. No do Zoro a gente bateu 32. Vamos bater 40 nesse daqui. Pra ficar número fechado. Vai chamando aí a rapaziada, pô. E vai se inscrevendo aqui também. Pra gente chegar. Vamos subir a hashtag 150 até o final desse podcast. Vamos subir essa hashtag aí. Ó, o Ray falou que você tem muitas atividades futebolísticas, Totô. É verdade isso? Você joga muito? Sabe? Ray é pato, Ray é pato. Ray é pato. Não, antes eu jogava melhor, daí na pandemia eu piorei um pouco, que eu parei de jogar. Ah, mas todo mundo piorou um pouco. Eu piorei um pouco na vida, É. né? Porque eu quebrei meu joelho, aí eu não conseguia andar mais, Nossa. não conseguia fazer nada. É. Nossa, foi triste essa. Ó, Eu ouvi a história nos outros podcasts. Em todos eu tenho que falar isso, porque. Ó, o Arthur Casagrande mandou pra você dar salve, Dina. Salve, casão. Casão. É, comunidade. O casão tóxico. Joga Fortnite. Doutor Brown, é verdade que você faz fute de mesa? Aula não, mas eu jogo futimeza. Mas eu não faço aula. Tá, não, eu não tenho nem capacidade para jogar também. Nossa, peraí.
Peraí que o Pipo. Eu não sei se o Pipo tá entrando ou não, mas peraí que eu tenho que mandar o link do negócio pra ele. Do Zoom pra ele. Peraí, rapaziada. Não. Quer que eu mande? Não, eu mando aqui. Rapaziada, ele já tá entrando. O Pipo the Famous já tá entrando. Pipo the Famous já tá entrando. Fimos. Tipo de fimos. Ai, mano, os caras são muito sacanas, velho. Aí, entrou. Onde tá o Felipe? É, calma, rapaziada. Ele tá vindo, mano. Ele tá vindo. Entrou. Ele entrou? Não. Entrou. Entrou. Ah, ele tá. É que eu... Alô, alô. Abre a câmera aí. Abre a câmera. Salve! Salve! E o nosso segundo convidado especial é ele. Pipo the Famous. Ai, tá dando pra me ouvir? Tá dando pra me ouvir aí? Tá dando. Dá um salve aí pra rapaziada, Pipo. Salve, galera. Beleza? Tava todo... Aí, o Filipe The Famous entrou. Tá todo mundo falando Filipe Fimose. The Fimose. Poxa, mano. Não tem Fimose não, velho. A gente tava tendo aqui uma conversa sobre esportes e futebol. Então, aproveitando que você entrou, eu vou perguntar pra você mesmo. Pipo The Famous. Olha lá. Você pratica algum esporte? Já foi pra algum campeonato? Já fez alguma coisa? Cara, eu pratico. Na escola eu praticava muito handball e basquete. O Jota já até jogou comigo, né, Jota? Já. Basquete com a Maga. Já, mas você saiu ou não no fim? Eu não entendi isso. Não, eu não saí. Mas aí com a pandemia não teve mais. Aí eu me desinscrevi. Eu era, tipo, acho que um dos que mais ficou lá no basquete. Era, e no handball. Um dos que mais ficou, barra eu, você e o Rô. Só a gente que treinava. Com a gente. Todo mundo saiu. Literalmente, o resto de todo mundo saiu, velho. Mas aí eu também jogo handball. Jogava lá. Agora não faz muito tempo que eu não jogo. E jogo futebol também. Você jogou com a Dina já? Que a Dina falou que jogava bastante handball. Jogamos bastante juntos. Ah, jogamos muito. Como é que era a Dina? Era engraçado. Então o treino era engraçado. Só que a professora ficou brava comigo uns dias. Uns dias, né? Por que você faltava? Por quê? Não, porque a gente fazia... Na verdade, a gente não fazia tanto, mas... É, fazia até, mas ela ficou brava. Ela ficou brava? Ah, não. A Maga nunca ficava brava comigo. Ela não ficava tão brava, ela ficou mais decepcionada. Ela falou que tipo, a gente tinha muito potencial, podia se esforçar muito. Só que depois ficou mais tranquilo. Ah, não, é. No começo sempre é muita várzea, né, mano? Isso é de todo mundo, acho que tem que concordar, mano. No começo é sempre muita várzea. Que nem quando eu entrei também, só porque eu tinha feito o Pinheiros, eu era considerado um deus. Só que depois normalizou ali, porque eu tinha saído. Mudei meu nome. Daí normalizou depois. The Famous. É, boa. Ô, Jota. Diga. E você foi fazer basquete no clube, né? Eu fazia basquete no clube, só que daí o que aconteceu? Entraram 10 caras de 1,95m, os caras eram tipo 10 centímetros maior que a Dina, que tem, sei lá, 1,99m, e... Ainda não tô tão alto assim, não. Ah, não, imagina, o cara só tem, sei lá, você tem 1,90, vai. Daí os caras, só que eles eram 37. Uns brutamontes, cara. Daí não deu, né, porque 10 caras já formam o time, né, Pipo, você tá ligado? Daí... Tá ligado. Daí eu tive que sair, mano. Daí não deu, aí eu fui pro Santa. Foda. Ficar com vocês. É, dá uma força lá. Não, olha isso, Dina, pra você ter uma ideia, era eu, o Rô e o Pipo, só. O resto tudo faltava pra passar. Suficiente, né? Não era suficiente. Não, mas vocês três são moços, suficiente. Mas não, suficiente. Já era horrível, mano. O Marx foi fazendo uma 15, né? Ah, não. O Marques quer virar jogador profissional e ele vai conseguir ainda, velho. O cara tá treinando demais, mano. Você não tá entendendo. O cara já tá enterrando. Sei lá. Aonde que ele treina? O Marques treina no Mackenzie. Eu treinava no Pinheiro, só que ele treina no Mackenzie.
O Casão treina. Eu não sei onde ele treina. Palestano. Era do Palestano. Era no Poli. Não, só que ele mudou. Que ele mudou, eu tô ligado que ele mudou. Só que. É, não. Não sei. Pera aí, só deixa eu dar um recado pra rapaziada. Vamos. Sobe a hashtag aí no chat, ó. Pera aí, ó. Esse blogueira sincera que vai comentar agora sou eu. Tá? Hashtag 150 até o final do podcast. Sobe essa hashtag aí pra gente bater 150 até o final do podcast. Star Wars Legends Brasil perguntou, não, falou que o que sustenta o esporte no Santo é a várzea. E pra gente tentar mudar a opinião dele. É, mas eu não vou discordar dele, não. Eu não discordo do. Que você acha disso, Pipo? Sobre o quê? Sobre o fute? Sobre o Não, não. comentário do Star Wars Legends Brasil. Ele falou assim: o que sustenta o esporte no Santo é a várzea. Cara, tem muita várzea mesmo. Tem mais várzea do que treino naqueles Ah, não, é treinos. que depende do esporte. Tipo, basquete, sabe? A galera falta. Só que no fute é mó disputado, velho. Fute rende é disputado até. O futebol do sétimo. Não. Com Ah, no Pedro. futebol no começo do oitavo tá um absurdo. Tinha. Tipo, tinha muita gente do ano de baixo, do nosso ano. Eles até dividiam os treinos, ia ser muito da hora o ano, só que ele interrompeu. Não, mas Tava com então treinadores bons pensa também. só. Mas você jogava fute também, né, Dina? Dina, você fazia tudo, né, velho? Jogava fute, jogava handball. Fazia fute hand, pô. Não, no sétimo ano eu não fiz fute, na real. Fiz só no. Fute eu fiz no sexto Mas e teve no uma oitavo. época, acho que a Dina também tava, que a gente ia viajar para fora do Brasil assim para jogar handball. Só que aí, como a gente era muito bagunceiro, tipo, tinha muita várzea, a Dri, que é a professora, ela cancelou nossa viagem assim. Tipo, as meninas tiveram a viagem, outros anos tiveram, menos o nosso, assim. Nossa, E aí como ela cancelou a assim? viagem. Como É, assim, porque aí velho? ela tipo achava que a gente ia varzear em tudo e não ia dar certo. Nossa, Você mano. tava, Dina? Não, mas não ia ser ano passado? Daí interrompeu por causa da pandemia? Mano, pelo que eu lembro, ela cancelou porque era muita várzea. Mas não sei. Lembro que ela Talvez falava tenha, várias será? vezes que a gente não ia conseguir jogar lá, nem pensando, nem ferrando, e que a gente ia lá só pra, tipo, treinar e jogar com gente boa, porque a gente não ia conseguir jogar. Mas vocês iam. Mas vocês estavam varzeando muito mesmo? É. Né, aquela varzeadinha Não, de mas leve, né? tipo, teve uma vez, não vou citar nomes, mas todo mundo se juntou pra jogar, tipo, a bola na cabeça de um amigo Eu não nosso. lembro disso. Eu não sei se ele tá vindo da live, mas. Não, pode falar. Ah, eu lembro que é tipo, acho que eu ficava saindo muito do gol, tomava gol de trás do meio de Não, campo, é amigo tipo, nosso, é amigo de todo vocês, treino. próximo. É amigo próximo de vocês. Não, eu não tento. Ah, então Mas não. é amigo, mas é amigo. Ah, mas você achava que. Porque, não sei. Eu não sei se cita o nome dele ou não, mas. Mas por É que amigo você. meu? Pode falar. Eu tenho, mano, depois falei. Ah, o Ah, Teiman? Ah, o eu não Teiman. lembro É. disso. O Teiman pode falar, o Teiman pode falar. Não, foi um dia que todo mundo se juntou pra jogar a bola na cabeça dele. Aí a Adri ficou muito brava e falou: sai, acabou a aula e todo mundo foi embora. Como assim, velho? Mas por que ele? Eu quero entender por que ele. Sei lá, velho, nem lembro. Só lembrei isso agora. Como assim, velho? Como assim, mano? Não, é porque nos treinos do clube não tem essa várzea, é tudo muito disciplinado, mano. Lá, se alguém varzia, o cara vai embora do treino, velho. Tipo, teve um treino que tinha um amigo meu que ele é, mano, ele era tão ruim que o técnico tinha que pedir para ele sair do treino. Tipo, dá uma licença, sabe? Tipo, só pro cara ficar de fora, porque ele tava atrapalhando tudo, velho. Não era nem por conta da várzea, mano. Era só por conta que ele era ruim mesmo. Mas era a seleção no clube? Não, era seleção Campeonato Paulista, sim, velho. Como o cara era da seleção então? Ah, não, não, não. É que na real, quando você é sócio, ninguém pode te tirar, entendeu? Ah, Quando é que você. no Paulistano pelo menos tem um treino que quando você é sócio você pode fazer e o treino da seleção, tipo, escolhe algumas pessoas. Ah, no nosso não. Nosso. Mano, no nosso, só pra você ter uma ideia. Tipo, dos nossos. Naquela época a gente tinha quatro militantes. Os quatro militantes foram seleção brasileira. Olha isso, mano. Nossa. Isso foi muito.
Foi muito absurdo, velho. E a gente ainda ficou em terceiro no campeonato. Olha isso, velho. Nada a ver, mano. Nada a ver. Mas, Tutu, você fazia handball com eles ou não? Não, não, só fazia futebol. Bip, você fazia futebol? Na escola, não. Não, não Nunca fazia. fiz. Ele fazia Não, não. futebol às 8 da noite, não sei aonde. Eu lembro que a gente tava jogando, tipo, era 8 da noite, dia de semana, ele... Ah, vou ter que vazar, tenho aula de Mas futebol. isso era na época do Play, quando eu jogava É, na Play. época do PlayStation, isso. A gente tava no Rainbow, mó pilhada, assim, eu falava, falou, rapaziada. Aí ia jogar um fute que era, tipo, do lado de casa, assim. Mas como assim? Você só ia? Tinha um campão ali que você ia jogar? Não, era uma quadra. A gente jogava, tipo, futebol. Era aula, na real, de futebol. 8 horas da E noite? aí... Que dia? Das 8 às 9. De que dia? Era terça e quinta, né? Meu Uma Deus, coisa velho, assim. como assim, mano? Ah, mas, tipo, eu tava no sexto, sétimo, era suave. Não, Não era, não tinha. era. Não, acho que era antes até. Não, mano, é porque no sexto e sétimo, tá ligado? Você é motivado pra fazer as coisas, mano. Chega Não, não, mas depois. o pior é que as lições do sexto e do sétimo era tipo, um mais um é igual a dois. Então não tinha nada que a escola interrompesse isso. Aí eu tava até tarde jogando. Era eu, PG, Dina, Amarga, muita gente. Guerra, o Guerra, o cão. Pepe. Nossa, mano, o Pepe jogando, mano. Nossa, essa arte, mano. Meu Deus do céu, velho. Como você sabe? Não, eu via, mano. Acabava o basquete, vocês ainda estavam treinando lá, vocês ainda. Eu ficava lá me olhando assim, porque era. Ah, a gente tá falando do Eu tô play. falando de Rainbow. Ah, de Rainbow! Achava que era futebol. Não, de futebol eu via ela jogando. Ai, meu Deus, Ô mano. Jota, mas você se dá bem pra jogar um fute, hein? Ah, claro, agora com o joelho todo zoado. Tá dando de moleque? Não, não tenho, mas, velho. É que, tipo, agora eu tô numa puta dúvida. Porque eu tenho que fazer. Meu tratamento pra jogar começa semana que vem. Daí, meu, eu não, tipo, não sei onde eu faço, tá ligado? A fisioterapia. Porque daí, não sei se eu faço, porra, com fisioterapia tipo de jogador, fisioterapia disso. Não sei, velho. Mas que eu vou voltar, tá ligado? Que tipo, a gente vai jogar o Tebas, ainda vai. Fica suave. Ai, meu Deus, peraí. Mas, Pipo, você joga. Falando de jogos aqui que eu perguntei pro Totô, mas não perguntei pra você. Você tem algum console, algum computador gamer que você joga muito? Você joga com a Dina, por exemplo? Você tem alguma coisa assim? Mano, no começo eu jogava Wii pra caramba. Mas aí eu troquei pra. Foi assim, eu tava em Wii, aí eu fui pra PS3, aí depois de PS3 eu comprei o PS4. Que aí, mano, todo dia. Travou um pouco. É, travou. Não, peraí, ele tá mutado. Pra mim ele tá sem som, mano. Alô, alô? Aê, voltou. Pra mim Meu sim. mic desceu. Seu mic para de funcionar do nada, velho. Não dá pra ouvir. Não dá pra ouvir. Não dá pra ouvir. Não. Não dá, não. Não dá pra ouvir. Não, não dá pra ouvir. Meu Deus, velho. Acho que o Pipo quebrou o bagulho. Tira do Aí eu fone! Aí, ó. voltei. Acho que foi, É acho que porque eu foi. tô usando o microfone do celular. E aí quando eu trava no celular. Porque Ah. meu amigo do computador, todo mundo conhece que é uma bosta. Mas você usa na aula ou nem? Você não abre o mic nem câmera? Não, eu uso, mas tipo, não é tão ruim, mas é estragado. Não é tão ruim, só que é baixo o áudio. É muito baixo. Aí eu peguei o celular. Mas enfim, continuando, eu joguei PS4 por muito tempo, assim, com todo mundo, pá, jogava Rainbow. Eu vou falar, eu jogava muito Fortnite. E aí eu jogava pra caramba. Só que aí teve uma época que tipo, eu entrava no Discord assim. Eles estavam jogando, tipo. Eu nem lembro o que vocês jogavam naquela época. Eu tinha Valente, um provavelmente. notebook assim, muito ruinzinho. E eu queria jogar com eles. Principalmente na época que começou a Among Us, assim. Aí eu comprei um Note no começo desse ano. Ah, mas você comprou Junto com. laptop?
Comprei, comprei. Foi laptop. Ó, oh, alguém tá no Discord aí, hein, velho? Quem tá no Discord aí que eu tô ligado? Só eu, vou quitar, eu esqueci de sair. Não, pode ficar. Daí pode ficar. Os caras ficam fazendo barulho de entrar na casa e saindo. Pode ficar, mano, não tem problema, mano. O Pipo tinha um nome engraçado. Pipo tinha um nome engraçado no PlayStation. É, pode citar ou não? É muito pesado. Pode. Não, é Crazy Pipo 06. Ah, mano, é. É, eu lembro que ele ficou bravo falando que o cão tinha copiado o nome dele. É, maior copião, mano. É porque o nome do cão é nome tipo do... em português. É J Maluco. É João Maluco. E o meu é Crazy People. Tá em inglês, tá ligado? Nossa, é. O cara traduziu e colocou o nome dele, mano. Já traduziu, mano. Nada a ver, nada a ver. E como eu perguntei pro Totô... Totô, pode ficar de mic aberto, cara. Eu não consigo... Eu sei que a sua irmã vai gritar, mas, mano, fica de mic aberto, mano. Se você quiser falar alguma coisa, você já fala, velho. Nada, eu só venho desmuto, mas tá bom, tá aberto. Eu sei, gente. A gente tá acostumado na aula ficar de câmera fechada, não sei o que e tal, mas... aqui vocês estão em casa. Em casa. Aqui é o bro, mano. Tem que ficar à vontade. Não, é engraçado, né? Os cara na aula, não, a internet está fraca. Vem pra cá, faz de tudo pra ligar a câmera, mano. Isso é muito, muito engraçado, velho. Mas enfim, o Pipo, você e o Totô já praticaram algum esporte juntos em algum lugar, alguma coisa assim ou não? Você jogava futebol na escola, Pipo? Nem lembro. Não. Então... Não teve uma época que você entrou no handball, não? Não. Eu lembro de alguém que entrou no handball por pouco tempo. Não lembro se era bom, gente, fazia... No começo do sétimo tinha muita gente no handball. Não, handball era muito disputado, tô ligado. Era bem disputado. Mas acho que não, então. Pio, mas você jogava do que no handball? Pipo era meia. Ah, você tá falando comigo? Foi mal, tô falando no chat. não, tem não, mas... Eu já tô lendo aqui, eu tô lendo aqui. A Dri me amava, ela me colocava em todas as posições, menos ponta. Tipo, e pivô também. Eu jogava mais de meia. Mais de ponta meia. Eu lembro que era muito o PG e o Melo. Pivô também o Melo. Tipo, ponta e pivô eram as mesmas pessoas praticamente. Aí girando o gol, trocando com o Pepe. Aí eu, Zoro e Pepe não ia pra jogo, não. Mas, quem ia pra jogo? Era eu e Ray? Lá que você falou no outro Bro Podcast. Aquela partida lá que você foi. A final. Você esqueceu de contar um detalhe, né, Dino? Oi? Você esqueceu de contar um detalhe, né? Quê? Que eu que causei aquele gol. Eu tava pingando a bola muito afobado. Acho que ele não vai lembrar. Ah, não, acho que eu lembrei. Era tipo, a gente tava ganhando por um ponto, assim, daí tava faltando tipo uns 10 segundos pra acabar o jogo. Daí o Pipo começou a acelerar muito, avançar assim, sendo que era só segurar. Deus, os caras pegaram a bola e fizeram um gol de contra-ataque. A Dri xingou muito ele. Não, era contrário. Eu peguei a bola e comecei a pingar assim. Ah, não. Sei lá, vou ficar suave aqui 10 segundos, eu passo o tempo. Chegou um japinha do meu lado. E acho que era do objetivo, não era? Não sei. Não, mas era um japinha. A final do foi do Patrick Corbe, acho que era contra a Mackenzie. É, mas era um japa. Aí chegou um japa, pegou minha bola assim por baixo. Foi lá e fez que um isso? Isso ficou meio estranho, calma. Não, volta a falar. E aí, fez um gol, aconteceu tudo que a Gina já falou. Falando em Melo, quando que o Melo vem pro podcast? O Antônio ou o João? O Antônio. Ah, o Antônio vem logo. Sabe por que que é? É porque, mano... Tem que fazer com os dois, eu nunca vi esses caras falando. Tem tanta gente, velho. É que, tipo, agora eu consegui achar um lugar pra gravar, como se fosse um estúdio, entre aspas. Ou seja, toda a galera que foi entrevistada vai ser entrevistada no presencial. Então, e ah, entendi. Aí vai ser foda, tá ligado? E, mano, e tem muita gente, velho. Vocês não estão entendendo, velho. Tipo, vocês foram, tipo... Vocês falaram antes. Tô falando aqui comigo... no chat. Tô falando pra trazer o Tonhão. Tem que trazer o Tonhão. Vai trazer o Tonhão. É Tonhão, né? É Tonhão. Isso que eu ia falar. Oh, o Patrick perguntou se a final foi contra o Santo Américo. Nossa, Santo Américo não.
Santo Américo. Eu não lembro desse nome. Nossa, Acho que Santo não. Américo, velho. Eu fui jogar no Colégio Santo Américo, mano. Nossa, Eu já velho. joguei lá várias vezes. É Mano, campo é de LBE, LB. né, o time dos caras. Basquete, pelo menos, é LBE, o nome do time O dos caras. Patrick também joga handball, né? Sim. Também jogava. Ele jogava assim. É, todo mundo parou um pouco depois da pandemia. Depois da pandemia. Patrick jogava basquete também. Jogava. Nossa, ele entrou. Eu lembro, mano. Lembra, Pipo? Tipo, como a galera tava. Dina e Totô, como a galera tava matando o treino. Tipo, tinha literalmente quatro pessoas. A gente precisava de mais quatro, lembra, Pipo? A gente tava numa fase precariaça. Tipo, Na verdade, ninguém ia. Ninguém ia. Aí a a Magá Magá falou pediu pra pra escondar uma gente galera. mandar É. mensagem pra todo mundo, velho. Aí eu mandei mensagem pro pai, ele aceitou e entrou, mano. Quem está o Wars Legend Brasil? É o Nery, É o pô. Nério. Por que ele tá falando de sexta que vem, mano? Acho que ele vem sexta que Porque vem, o não? próximo é ele. Ah, Aí esse aí vai sim. estourar Sexta aí. não, Nery. Quarta, porque é feriado, não vão me interromper o feriado de ninguém, não. A não ser que a galera queira. A não ser que a galera comente aí no chat. Eu quero Faz uma sexta-feira. votação lá na enquete dos stories. Vou falar. Vou ver se a galera curte. Se a galera Aí quer está rolando. que é sexta ou não. Eu acho que não, mas tudo bem. Fala uma discussão aí no chat. Pera aí, o Patrick falou, era uma puta várzea o Basca. E tinha um João também. Nossa, velho, mano. Eu não vou falar o nome dele, porque eu não vou explamar ele, mas é o João, que é um nome muito genérico. Ninguém vai Falar o saber. nome, não vou falar o nome do João, mas É, mas o nome. Não, é que, tipo, o João é muito genérico, tá ligado? João é muito genérico, mano. Então, dane-se. Tinha ele também, só que daí ele saiu depois. Porque ele, ah, não tava gostando e não sei o quê. Mas eu lembro, mano, era muita várzea, velho. Que foi, Pipo? nome do cara aqui é Paulo Erguidão, mano. Quem que é o Power Guidão? Vamos descobrir em breve. Mano, quem que é esse José Carlos, mano? Pelo sobrenome, acho que dá pra saber quem é. Não, eu não tô reconhecendo. Ou É, eu não meu sei. Deus! Eu não sou. Hausky. Ah, Hausky. Hausky! Ah, é o. É o. Soninho. É do. Da... Os caras no chat são tóxicos aí, velho. Já mandaram uma pessoa embora, agora estão mandando de novo. Nossa, imagina quando o Patrick vira o Bruno, mano. Ah, ele já veio. Já veio, velho. Só que não tinha tanto público assim, né? Ainda não, Os caras ainda estão não. xingando os caras que não fizeram nada. Nossa, que isso, rapaziada? Pra quê, mano? Pra quê, velho? Estilo Dina no LOL. Você expulsa a galera no LOL também, Dina? Não, não dá pra expulsar. Mas você deve. Ou, Dina, você já teve alguma rage, tipo, pesada no LOL? Tipo, você ficou xingando a Oh, galera? porra! Não, mas é que quando eu fico bravo, normalmente, tipo, eu fico bravo quando alguém dá call, assim, começa a xingar a pessoa, mas é mais zoeira, daí, É que tipo. eu nunca vi você É bravo, que eu também mano. falo, mas. Eu nunca vi Fico você bastante bravo. bravo jogando, mas. É mais, não é, tipo, bravo real, assim, na maioria das vezes. Ah, tá. Eu dei uma rage, mano, muito, muito pesada. Ah, não, antes de falar a minha, eu vou perguntar pro Toto e pro Pipo se eles já tiveram alguma. Se eles já tiveram alguma rage muito pesada Já, já. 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 Conta. Várias vezes com o Pipo. Jogando o quê? CS. Conta E alguma, você várias. lembra de alguma? Ou não? Não, Acho que não não. foi tipo uma específica assim. Totô, lembra Tem do várias rage vezes. do. Lembra do rage do Gui? Quando foi banido? É. A gente tava jogando CS com o Gui, daí fizeram uma. Daí tava ele contra 5. Daí falaram: ou você faz o clutch ou você é banido. Daí puseram pra banir ele, tinha 3 votos já, e só precisava de mais um, que era eu. Eu tava comendo, né? Daí eu fui. Quando eu Ah, tá. como, eu fico mutado. Daí o botão que eu uso pra mutar é o F1. Daí, o F1 também é um botão expulsado. Eu apertei pra desmutar e falar: ah, não vou te banir, não, Gui, relaxa. Ele foi banido, tipo, ficou a partida inteira gritando e xingando a Ah, gente. não, Dina, pô, que Teve outra cagada. vez que o Gui foi banido, no CS tem o plant, né? Que os terroristas precisam plantar a bomba. Daí a gente tava em Pera aí, eu acho que deu uma contra-terrorista. travada agora. Pera aí. Bah. Deu uma travada?
Não, tá de boa aqui. Ah, você tá acompanhando a live, Pipo? Ah, claro, né? Ah, esse é o grande, então. Ah, o Nério falou, Dina da Rage por qualquer coisa. É, mas os Rages são... os Rages estão mais de zoeira. Se você for no meu canal, tem alguns. Não é meu canal, não, que eu posso split pra salvar. Oh, galera, se você for no canal da Dina... Não precisa ir. Eu não posso o bagulho. Tá na qual descrição. É, qual é? Tá na descrição, último link. Eu só, tipo, posto os bagulhos do PS4 que eu usava pra salvar os negócios. Não, eu tô ligado, mas juro, vai com um som no mínimo. Porque a Dina estoura o mic todas as vezes, velho. Ô, Jota, se você quiser ver depois, tem um que é muito bom, que... Eu jogava Rainbow no PS4, né? Daí eu tava correndo, daí eu cheguei, dei a cara no corredor. Daí tinha um cara de costas pra mim. Daí eu mirei nele, eu fui atirar, na hora que eu fui atirar apareceu aquela mensagem. Seu controle tá sem bateria. Daí eu fico quieto na hora, só dá pra escutar meu controle reconectando, dou um berro assim, o vídeo corto na... Nossa, não, eu tenho um que é Hip Mic. Ah não, eu vi um que você dá um 360 no CS. Você tá lá, ele pula, ele olha pra trás, dá um tiro no cara e aí o Mickey vai pra merda, velho. O Mickey vai lá pra... Puta que só pariu. Que você tava jogando sozinho de madrugada, eu não gritei muito. Dina, a Dina, quando dá hate de madrugada, ela fala, nossa, minha mãe agora vai desligar minha internet. Aí do nada ela cai assim. Aí umas vezes que ela cai assim do nada. A mãe... Nossa, mano. Você fala uma conversa com minha mãe, metade é para de gritar. Ah, é, a minha mãe também. A minha mãe fala muito pra eu parar de gritar. E olha que eu não jogo videogame, velho. Ah, deixa eu aproveitar e contar a minha, mano. Nossa, bro, teve uma vez que eu tava jogando, era... Cold War no multiplayer. Os caras tava de hack, mano. Os caras, sei lá. Sei lá, os cara atirava, atravessava pela parede o bagulho. Meu, eu abri aquele mic, nossa, mas os caras ficaram com medo de mim, mano, tanto que eu xinguei os caras, velho. Primeira coisa que eu perguntei, eu falei, o que vocês estão usando? Os caras, como assim? Eu falei, que hack que vocês estão usando pra atirar pela parede, mano? Aí depois os caras, nenhum, aí depois eu comecei a xingar os caras muito, mano. É foda, hack é muito chato, mano. É muito chato. Mano, tem hack muito no Among, né, mano? Se for ver, às vezes, os caras matam. Começa a partida e acaba, do nada. É que Among eu não jogo tanto público, assim. É, não, também é não. Público não vale, mano. Público você tá, tipo, pedindo, assim. É, público é muito chato, porque eles te banem, eles te tiram sem, tipo, nenhuma informação, é muito chato. E, Pipo, eu queria saber, você do Totó, pra perguntar pros dois, algum momento marcante na vida de vocês em relação a qualquer coisa? Tipo, queria saber alguma história marcante pra vocês, se, tipo, de esporte, de alguma coisa que aconteceu. Que nem a Dina me contou que ela foi quando ela conheceu Bolívia, por exemplo. Ela me contou lá no podcast dela, não sei se vocês viram. Mas então eu queria saber um pouco de vocês, assim, saber como que vocês, ou se vocês já tiveram algum momento, alguma coisa assim, ou não. Fala aí, tipo, primeiro. Pode começar aí. Não, começa você. Mano, história marcante, assim. Eu não consigo pensar em uma agora, mas eu vou pensando. Então, Totô, você vai ter que... Vocês não tem nenhuma, velho? Tipo, nada? Mano, que... deve ter, mas tipo, eu não vou lembrar. Como não, velho? Eu tenho uma... Não, é marcante, mas não é... É marcante. Que é quando eu vi um jogo do PSG lá no Parque dos Príncipes, lá em Paris. Caraca. Daí o Neymar meteu um hat-trick. Daí foi da hora. Nossa, isso aí deve ter sido da hora, ver o Painei jogando assim. É, foi acho que 8-1 a partida. Meu Deus! Foi na partida que o Cavani... acho que o Neymar não deixou o Cavani bater o pênalti, que ia passar a artilharia do Ibra lá. Ah, tô ligado, deu uma treta, de muita gente começou a xingar o Neymar. Jota, o Guerra fez um pedido aí, que eu não sei se dá pra fazer isso... O Guerra pediu pra gente mostrar os clipes do Pipo com o Silva. Você já viu isso? Mano,
Deve ser alguma coisa engraçada, velho. É o Pipo no conselho de representante com um monte de filtro, assim. Daí, se puder, se der, eu posso te mandar, daí você pode mostrar também. Dá share. Não, é que eu não sei. Não, manda pra mim, Eu te daí eu mando, mostro. mano. Manda pra mim, porque daí eu vou avaliar pra ver se dá pra mostrar ou não, porque aqui não. Talvez. Eu não acho que não tem nada demais, tipo, acho que eu não Deve tô no ser. Se Discord for nem ele falando só com. nada, Se for mas. o Pipo só com um filtrão, aí tá suave, velho. Mas se não, Talvez aí. tenha outra pessoa de câmera aberta lá. É, acho que vai ter uma aluna de câmera aberta lá também. É, então daí vai complicar, tá ligado? Se tiver mais É. alguém assim que também não quer spawnar. Mas de qualquer jeito, vou te mandar, você olha depois lá. Tá, beleza. Os caras vão ficar curiosos. É, não, agora eu tô curioso pra saber. Galera, vamos subir a hashtag people. Sobe pra mim a hashtag 150 até o final desse podcast. Pra gente. Subo, subo. Sobe então. E a galera ainda que não é inscrita, a gente já. Nossa, pelo amor de Deus. Coitado do teclado. Nossa, pelo amor de Deus, velho. Não, no último, o Pipo ficava mandando umas mil coisas, velho. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Ah, e o Pipo me doou, né? Ah, agora tem a notificação de doação. Ficou mó bonitinho, velho. Puta, velho. Mas hoje mais pessoas têm que doar, né? É, hoje vamos. Ah, não. Hoje tem que ter. Ó, galera, se vocês quiserem fazer alguma doação, pra demonstrar carinho, essas coisas, pode acessar literalmente o primeiro link da descrição, porque daí lá você pode doar pro PayPal e tal. Essas coisas aí. Ô, Pipo, você já deu rage jogando futebol, jogando fazendo esporte? Mano, sempre do rage, né? É Sempre. que o ponto é que no futebol que eu faço é. Cara, é macheirão de frango. Mas enfim, sempre que eu tô jogando bola assim, tem umas pessoas que são mais novas que eu, e isso dá muita raiva. Porque eu sou, tipo, muito grande, e as pessoas são muito pequenas, assim. Tipo, é da mesma idade que eu, mas é menor. E aí fica muito chato jogar com essas pessoas. Mas, tipo, um rage assim, não perder, porque eu sou muito sábio. Não, tá bom, Pipo. Não jogo mais com você, então. Caralho, eu falei futebol. Exatamente. Não, mas, tipo, você é o meu tamanho. Mas tem, tipo, pessoas que são meio mais fracas, assim, aí eu não posso chegar forte, porque senão o professor fica bravo. É muito Não, é chato. um saco. Eu acho que pra Dina. A Dina, Dina, você também deve ser assim. Meu, Eu vou uma te vez. mandar um vídeo, Jota. Vou te mandar um vídeo do Não. Interclasses. Não precisa, não vou mostrar. É só pra você ver o carrinho que eu dei no áudio. Não. Não, não. Nossa! E no Housky? É. Meu Mas eu Deus, tô mano. ligado esse negócio que o Pipo Mano, o falou, Housky tem tipo. 1,50. Você deve ter matado o cara, mano. Nossa, a Tem Dina. bastante vezes que realmente chega forte, mas às vezes dá uma complicada porque Que isso? acaba sendo mais que o necessário. Meu, você deve ter. Meu, você deu. Você deve ter. Mas eu não fui com tudo, não foi tão assim. Não. Deve ter sido. Ah, pra você não deve ter sido. Pra eles deve ter matado o cara. Mas sei. Mas. Ah, Dina, você já deu o rage jogando bola? Não, é porque. Não muito, eu sou bem suave jogando bola. Nossa, Mas por eu lembro depois. aquela vez que você ficou muito bravo quando eu tava no Interclasses. Aí eu não sei o que aconteceu, mas mano, seu nariz começou a sangrar muito, velho. Oxe, não lembro. Não? Era Interclasses, eu acho que você foi dar uma cabeçada na bola, o cara enfiou o pé no seu nariz. O cara meio que chutou o seu nariz. E daí. Daí, meu, começou a sangrar e você ficou muito puto com o cara, velho. Nossa, Quando isso? uma das poucas. Quarto ou quinto ano, foi uma das poucas vezes que eu vi você muito bravo. Não lembro se você sangrar meu nariz ficar bravo. Eu lembro uma vez no terceiro Não, ano. não. Marques, você sangrou outra vez. Eu lembro que a Dina sangrou também. O Marques tá falando aqui que sangrou dele também. O dele sangrou, eu tô ligado. O da Dina também. Em algum dos interclasses eu lembro disso. Acho que Não. meu nariz sangrou no Interclasses, não. Ah, pode ter sido em outro dia. É, posso estar me confundindo também, mano. Oh, e Pipo, Diga. você já jogou Interclasse comigo já, né? No sétimo, né? Mano, quando tem interclasses,
Ninguém deixa eu participar porque eles acham que eu sou ruim em futebol. É, mas e daí? No último você Mas teve participou. uma. Não, não participei. No 7 você não participou? Não. Não? No sétimo, eu participei em um jogo no gol. Aí, tipo, eu tomei um gol assim por cima. Ah, é, Só Pipa, aquele gol também, porra, É, só cara. que, tipo, foi um erro assim. Eu falei, ah, vou recuperar. Aí os caras falaram, não, sai, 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 sai. Aí já me trocaram pelo Zor. E aí o Zor Não, falou era assim. pelo Arthur, não era? Não, não, no gol sim. Mas aí depois eu falei, deixa eu entrar na linha. Ah, se, é, assim, todo zagueiro, né? E aí. Não, não É. deixaram entrar. O Eu falei, Zor, zagueiro deve então ser vamos trocar. E aí o Zor não quis trocar. Mas foi insano. Não, e acho que foi nesse ano quando a gente fez, tipo assim, como se fosse, tá ligado, uma avaliação de cada jogador, tá ligado? Tipo, força, chute, habilidade com a bola. Nossa, eu lembro disso. Aí chegaram os caras. Ah, qual vai ser a força do Jota? Tá, 97. Pode pôr 97. Aí, chute. Sei lá, eu era 30. Bica, eu era, sei lá. Analisa aí o vídeo, Jota. Quero muito. Ô, Gui, se tiver falando do vídeo do Eu quero. Pipo, a gente teria que, tipo, editar pra mostrar só o Pipo, porque tinha uns Tem cara que a um monte gente de não é gente, muito é. Isso próximo. aí não Mas o dá. do House que é, provavelmente dá. O do É que tem House? 2 segundos do House Qual também. que é o vídeo do House? Eu te mandei no Discord, deve dar uma olhada aí. Pera aí. Ah, cadê? É, Pera aí. quem aparece no vídeo, eu vou falar o nome, Caraca. é só Sofia Lenz. Pera Aí aí, eu vou aparece me o mutar Harry. só pra não sair voz, não sair nada disso. Mas vocês podem. Dina, pode ir fazendo perguntas pra eles dois e vocês ir conversando aí, calma. Aí como eu tava falando, só aparece a Sofia, né, Dina? Não, acho que mais pra frente vai aparecendo mais gente. Ah, não, mais pra frente apareceu o Nério. Aí o Posso Edinho falar? só. Pode. Aparece a Helena também, acho. Ah, é que eu tô Já bem tá na viu o thumb. vídeo. Mano, podia fechar a câmera aí? Podia abrir a câmera aí rapidinho? Aí, ok. Aí quando você abre, mano. Não, é que o pior é que eu achava que eu só ia aparecer de coelhinho. Só que na aula passada eu tinha colocado uns cavalos atrás. Aí combinou coelhinho com cavalo. Cara da Dina de decepção fala, mano, velho. Olha o que o cara fez, mano. Ó, pra rapaziada aí, ó. Deixa eu dar uma cortada aqui na foto pra vocês verem, mano. A cara da Dina. De tipo, mano. O que que eu tô fazendo da minha vida, velho? Com esse cara, mano. Mostra a foto aí, Não, Diogo. mostra do Pifo. Tá Só bom, relance, só relance. peraí, deixa eu pegar do Pipo, como deixa eu. Rapidinho, rapidinho, pra ninguém pintar. Olha, ó, pra galera, vou mostrar em alguns segundos. 3, 2, 1. Meu, que louco, eu não achava que era nesse nível, tá ligado, mano? Meu Deus do céu, velho. Ah, e mandaram um vídeo do Interclasses também. Você me mandou, Dino. Como? É, o do House. Ah, o carrinho que você deu nele. Nossa, mas aí. Nossa, você matou o cara, velho. Isso foi quando? Quarto? Não, não foi quarto ano. Isso aí foi tipo sétimo, né? Foi no sétimo. Nossa, mano. Eu lembro que no sétimo a nossa sala foi campeã, não foi? Foi campeonato. Acho que sim. Nem lembro. Não, porque tava eu, você, Ah, Pipo. não. Foi, acho que foi. A gente não perdeu pro time do Davi lá, que. Não, a gente quase perdeu. Mas eu não lembro da gente ter perdido no sétimo. Eu lembro da gente ter ganho, É? velho. Não, acho que não, acho que não. Ah, é real que teve o Ray. É, a gente ganhou essa. É, o Ray foi artilheiro. A Dina fez tipo. Quantos gols você Teve fez, aquele Dina? gol de bike, acho, do É, acho Ray. que eu fiquei em segundo, já.
Só que eu não lembro quantos fiz. Não, tipo, eu só sei que o Ray fez, tipo, o dobro que você fez, mano. E, é, eu... fiz uns 3 gols de tiro de meta, assim. Essa é a única coisa que eu sei, que você... É... Que você fez, tipo, metade dos gols dele. Ô, Jota. Diga. Você tem certeza que dá pra doar? Porque eu tentei aqui, não foi? Pô, mas... Não vou... Mano! Não precisa. Não, eu não vou doar, eu não vou doar. Só não, tem, é porque eu acho que você... Eu acho que... Para fumando a expectativa. Não, é porque eu já doei na outra vez, tá ligado? Não, mas na outra vez apareceu lá. Não apareceu na live, mas caiu pra mim. Ou seja, tipo... Peraí, o Napo Soccer falou... Jota, lembra quando você decidiu interclasses com um gol no meio do campo e se emocionou e acabou em lágrimas? Não foi bem assim. Foi o quarto ano, eu lembro disso até hoje. A Dina fez um gol, eu tava, nossa classe entrou em desespero. Falou, meu, a gente vai perder esse jogo. Daí sobrou, acho que você foi pro gol, a Dina foi pro gol. Mano, sei lá, faltava um... Daí sobrou a bola da... Nossa. Não, daí foi aquela mais que colocou da nossa dar. Área. Sobrou, não. Daí eu, foi tipo, no meio de campo, assim, já deu uma bomba. Até encostei na bola, só que não deu. Não, calma. De que ano vocês estão falando? Não, porque... Teve uma da bicuda do gol lá e teve outra. Não, do quarto, o Jota fez gol, empatou. Eu fiz o gol que decidiu que empatou pra próxima rodada. A gente foi pros pênaltis e a gente ganhou. É, aí não deu. Foi no quarto isso. Não, mas eu lembro de um jogo, eu não sei se foi no... Acho que foi no sexto que eu lembro que era de primeiro jogo e eu fiz 3 gols. Tipo, o cara cobrava lateral, matava no peito e dava uma bica, que daí ninguém segurava, mano. Mas, Pipo, você na zaga deve ser um cavalo, né, mano? Que as suas bicas na amarelinha... Velho. Na amarelinha eu jogo filho, mano. Joga assim, né? Jogador cara. Pipo, a gente tinha um recreio lá antes de interromper as aulas. Era uma classe por vez. E todo mundo invadia, todo mundo ia na classe das outras. Só que a nossa classe não teve um dia do negócio. Eu também não pude invadir uma vez, porque a vez que eu tentei me medraram lá, eu nem tentei de novo. Daí a gente ficava assistindo os caras jogarem. Toda vez que a bola chegava no Felipe, a gente todo mundo saía de perto da rede. O cara jogava a bola pra fora do campo. Rasgava a rede. Ou isolava pra muito longe, ou ia muito forte na bica embaixo. Não, é, ou é um puta golaço, né? É isso que você tá falando. É, mas é foda jogar de tênis também. Se fosse uma chuteirinha ali e tá? Tal. É que é só recreio, é só zoeira mesmo. É uma chuteirinha. É. Ah, é que hoje, é que eu lembro daquela época, tipo, quarto, quinto ano, que todo mundo tinha uma chuteira, velho. Quem não ia chuteira pra escola era estranho. É, exatamente, era bem estranho. Hoje, tipo... Quem vai? Ao contrário. Hoje, quem vai de chuteira é estranho, tá ligado? E, Pipo, você lembra daquela viagem que a gente fez pra aquele observatório? Claro, eu lembro do observatório, mas eu não lembro da viagem. Pô, como assim, velho? Não, calma. Mano, eu lembro. Eu lembro, tipo, da viagem, mas eu não lembro como era. Eu lembro só do observatório, assim. Por quê? Observatório? Ah, não, mano, eu lembro de uma foto marcante. Que a gente sentou ali. Aí tava eu, PG, Lucas, Santiago, uma galera. Uhum. Aí a gente sentou e tirou uma foto. Que momento marcante, sentou lá. Tirou uma foto. Não, isso foi da hora, foi da hora. Mas onde vocês estavam? Não, tinha tipo uma arquibancada, aí a gente sentou. Quando a gente sentou, a monitora falou, vamos tirar uma foto. Aí todo mundo se juntou e tirou uma foto. Nossa, é muito chato, esses monitores só ficam pedindo pra tirar foto. Puta, eu gosto dos caras, velho. Não, os caras são da hora, só que, mano, os caras pedem pra tirar 4 mil fotos, mano. Mas aí você também quer complicar, né, mano, tirando 4 mil fotos, né, velho? É. Né. Bom, pessoal daí de casa, a gente vai dar uma pausa aqui rapidão, pra todo mundo pegar uma água, ver o que vai fazer. Pegar uma água, avisar os pais que tem podcast, pra no caso da Dina não precisar alguém ficar lá batendo na porta. Já volto. Pegar uma tortinha. Que minha mãe pegar uma chamando. Tortinha, vamos pegar, aí, mano, vamos pegar uma coisa pra comer. Ele nem falou que pode sair ainda, pô, espera aí. Ah, desculpa.
Não, relaxa. E eu descobri que esses M&M's aqui estão velhos, então não vai dar pra comer. A gente vai pegar uma coisa pra comer, então, galera, continua aí. Descobri que a house que tava no meu quarto do sétimo ano não tava tão boa, não, né? Não? Do nada. Mas, galera, a gente vai voltar em 5 minutos, a gente já volta, tá? Pera aí, rapaziada. Puta, se foi só falar isso que diminuiu.
Vou mandar nos grupos. Voltamos. Rapaziada do chat, voltamos. Nossa, peraí que eu tava acompanhando pelo celular, mouse. Eu peguei 4 mil Kit Kats, marcas de chocolate. A Dina pegou uma tortinha. Pipão encheu a garrafa d'água e o Totô não sei o que fez. Eu comi morango. É, peguei um franguinho também, mano. Um frango? Que? Morango. Mano, frango com mandioca. Nossa. Frango com mandioca. Tá muito bom, mano. Parece minha avó que fez. Tá muito bom. Tá bom mesmo? Tá bom mesmo. Ela faz o quê? Mano, eles pegaram frango assado assim. Uhum. Aí fritaram o frango assado com shoyu. Aí já ficou tipo com gosto de shoyu assim. Aí eles colocaram tipo purê de mandioca. Nossa, deve ser Nossa, tá bom. Maravilhoso. Deve ser muito bom. Tá bom. Comida de vó não tem igual, né? Mas não é da minha avó. É, não tem igual. Ah, não? Né? Parece da minha avó, mas não é. Ah, não é? Não. É de quem? Quem fez, então? A comida de vó é maravilhosa. É quem? Mano, quem que fez? A babá da minha irmã que fez. Ela cozinha muito. Ah, ele aproveita, né? Ah, vou... irmã. Tem quantos irmãos, Pipo? Hã? Tem quantos irmãos? Eu sei que você tem um irmão mais velho. É, eu tenho 4 irmãos além de mim. Nossa senhora! Caralho. Não sabia, não. Meu pai tava feliz. Você é louco, mano. Você e o seu mais velho são os únicos que são do seu pai e da minha mãe? É. São outras mães os outros lá. Nossa, mano, tem 5 irmãos. Mas não moram comigo. O Lucon, irmãos, o Lucon tem tipo uns 7, tá ligado? O Lucon tem tipo uns 7. O Lucon tem tipo uns 7. Eu sabia que ele tinha bastante. Não, ele tinha bastante, é. É que eu acho que não é da mesma mãe. Acho que não é da mesma mãe. Eu tenho 3 irmãs, vou ter uma irmã mês que vem. O meu é o mesmo pai e tudo. Também. Ah, só na mesma felicidades, mãe. Dina. Mais uma que vai ter que cuidar, levar pra passear, né? Vai nada. Eu tenho uma irmã mais nova e um mais velho. Mano, vocês têm muito irmão. Eu tenho uma irmã de tipo 30 anos, daí ferra. Um pouco. Ela é muito mais velha que eu. Aí eu sou tipo, eu sou mais novo. Era do seu pai e da sua mãe também? Não, ela é meu pai e outra da mãe dela. Outra moça. Não é da minha mãe, não. O Jota já tava aqui no meu condomínio um dia, né? Mano, o seu condomínio é o condomínio onde tem uma galera que eu... Mano, eu vou pra aí quase toda semana, velho. Mas você falou que era tipo seu padrasto? É, o condomínio meu padrasto é aí. Ah, então é isso. Ele mora aí. Daí, mano, eu encontro com o Pipo direto. Eu encontro com o Pipo direto lá, às vezes, mano. É. Tem que fazer um bro podcast com um homem também, né? Lembrando aqui. Né? Com quem? Com o Gui. Ele tem uma vergonha, mas tem que fazer com ele. Não, é, é, ele mandou. Ele fica dando Miguel, ele fica dando Miguel. Era pra ser ele e o Totô. Só que daí ele mandou uma pra mim. Ah, não, tô com vergonha, pá. Aí não rola. Aí eu joguei o Totô com o Pipo. Mas... Bem melhor que o Gui. Um bom, acho que seria o Pepe e o Nério no mesmo. Não. Se o Pepe quisesse. É bom mesmo. Se ele quisesse, aí tava safe, né? Não, mas o Nério já vai. Olha isso, os caras chegaram e falaram: vamos fazer, eu só faço se for com 8 caras ao mesmo tempo. Pô, 8 caras não dá, mano. Não dá pra fazer um podcast com 8 pessoas. Nem cabe. Nem cabe, mano. Nem dá, mano. Tem que ser com 4 e ponto, mano. 4 de máximo, tá ligado? Eu tô ligado que no especial de 150 a gente vai alternando. Mas, velho. É... Não dá com 8 pessoas. Não dá com 8 pessoas. É. Não cabe. É foda. É foda mesmo, não cabe, velho. Vai ficar uma hora só apresentando as pessoas. É, exatamente. Imagina, temos aqui 8 convidados ilustres. Aí tem que falar o nome de cada convidado, meu Deus. É, e não dá também, fica muita várzea aí não rola, mano. Mas, Dina, se fosse um Pepe e o Nero, você seria host comigo? É lógico. Nossa, ia ser muito bom. Aí ia ser, mano. Não, porque o do Nero, aí vai ser o do Nero vai ser uma arte, vai estourar, mano. Vai estourar muito, velho. Meu Deus do céu. Nero vai ser bom. Vai. Opa, se vai. Você é louco. Pera aí. Deixa eu comer aqui meus chocolates.
tá bom. Mas, ô Pipa, a gente precisa marcar aí, hein? Obviamente. Marcar o quê? Marcar alguma coisa, velho. Verdade, mano. Mano, agora vai ser foda pra marcar, né? Mas... Não, é porque é o seguinte. Agora eu tô montando o esquema de fazer os podcasts presenciais, né? Vai. Desculpa. diga aí. E aí... Eu arranjei um lugar que dá pra gravar e, tipo, eu iria convidar toda semana os, vocês, tá ligado? Os caras. Aí, tipo, é, a gente... E vocês, tipo, por exemplo, vocês teriam que vir testados pra, né? Sim, sim. Tá tudo safe. Daí a gente vem, senta, grava, testa. É, bem melhor. Vai lá, faz, grava. Mano, ia ter troca de câmera, ia ter microfone profissional. Isso ia da hora. Isso seria muito foda. É, o presencial já seria bem da hora. Só que uma coisa que tá faltando aí no Bro Podcast é mais tema, assim. Tipo, você chama o Adina, ele tem as histórias dele. Aí chama o Dodô, tem as histórias dele. Só que, tipo, falta o engajamento a mais, assim, tá ligado? Sim, sim, isso a gente vai melhorar. Falta, né? Tipo... Relaxa. É, então. A troféia a gente pode até fazer, tipo... Se já tiver tempo, tá com muito convidado no podcast, fiquei sabendo, a gente chamou muita gente. Mas, gente, tipo, a gente, se o Jota quiser, a gente pode fazer uns jogos também, eu vou com ele. Quando voltar, a gente pode fazer umas coisas presencial, mano, também. Sabe por quê? É porque no presencial, porque aqui, no online, é mais difícil, tá ligado? Putz, sentou, tá ligado? Ai, caramba, não dá muito pra jogar aqui, não dá pra fazer outras coisas. Mano, no presencial, é só tirar o celular do bolso, bora um Among, marca com a galera do chat... Jogar ao vivo. Um desafio do travessão, assim. Não, o desafio do travessão é porque onde eu tô é onde eu achei o lugar, é um salão, mano. É um salão perfeito, velho. Tipo, não, tem... mas daí a gente pode marcar um dia, tipo, pra ir em algum lugar pra fazer um desafio mesmo. Claro, claro. Então, o presencial, tá ligado? É outra pegada, entendeu? E agora eu quero chamar toda a galera. Eu quero chamar. Tô tentando chamar a gente. Ô, Dida, deixa eu fazer uma pergunta. Você acha que o Marco faria? Acho que faria. Se ele fizesse com mais alguém, acho que com certeza. Não, sim. Ele e o Guerra. É, ele e o Guerra seria bom. Dá. Bem bom, eles devem ter muita história. Não, e vamos a partir de agora. Porque eu acho que... Eu vou ver quando que dá, mas eu acho que a partir do... A partir do dia 18... 18 não, 18? 18, é. A partir do dia 18 de junho... Não, 11, minto, 11. Os podcasts já vão começar a talvez ser presenciais. Eu não sei ainda, mas se der pra ser presencial, mano, melhor ainda, velho. Aí eu não sei como vai funcionar a dinâmica, mas seria muito melhor. Eu não sei se vocês concordam. Bem melhor. Ah, olha a Dina que entrou no chat. Ed Tukavich. Esse é o grande. Chegou. Hein? Esse é o grande, hein, mano? Mano, é que você não tá ligado, velho. O Ed Tukavich é patinho no CS de todo mundo. É? Vou contar um segredo pra você, Jota. Ah, olha lá. No CS. Essa aí vai pros cortes, hein? Vai pro corte, vai pro corte. No CS, mano, tem tipo. A Alp, tá ligado? Você tá ligado, Alp, né? Sim, sim. Tô ligado, Alp. Aí, mano. A gente fica tirando X1 de alto toda hora. Só que quando você tá perto de alguém, mano, não vale a pena, tipo, você mirar na pessoa. Aí, mano, peguei um post-it, cortei uma bolinha bem pequena e coloquei, tipo, bem no meio da tela, assim. E aí eu fico matando muito o Tonhão, muito, muito. Ele fica muito puto, assim. Só que aí ele pergunta, porque, tipo, um dia eu falei pra ele, eu tô com um post-it na tela. Só que aí toda vez que a gente... joga junto e eu mato ele no scope, tipo, sem mirar. Ele pergunta, você tá com post-it? Aí eu falo, não, mas na real eu tô com post-it. Você trola ele. Você então. Trola tipo, ele. Eu acho que isso nem é roubar, tá ligado? Porque você mentira, não tá usando... ó, ele está se defendendo aqui. Tem uma vez que eu tava jogando com o Muri, daí a gente tava no mesmo tipo, time, jogando uma ranked, assim, tava mó disputado. E ela acaba o round, eu só morro do nada. Daí eu vejo, foi o Muri que me deu um no scope, tipo, a 30 metros de mim.
com uma Alpida, porque eu, mano, como é que você fez isso, caralho? Como é que você acertou de tão longe? Ah, tô com post-it na tela. Também teve uma vez que eu Pô, esse voltei, post-it depois é que eu... tão roubado assim, velho, chegar nesse nível, mano. É roubado, Não, não mano. tanto, é porque você consegue saber onde tá a mira, tipo, porque A mira não difícil. mostra quando sabe sem É mirar. difícil de acertar com a Na Alp Alpine. sem mirar, porque fica em branco, tipo, não fica em branco, mas some sua mira. Ele E tá você não sabe falando. onde é o centro e não Fica sabe onde sem vai o tiro. nada. Nossa, deve ser duro, mano. Ele falou que ele é muito melhor. É nada, pô. É Teve muito uma vez que eu carinho. fui jogar CS uma comp, daí todo round eu comprava uma arma, mudava meu nome pra arma que eu tava. Daí os meus rounds eram tipo Alp colete pesado, Alp é. Não, é AK e colete coisa. Daí eu fiquei trocando todo round. Mas qual que é a vantagem de, tipo, colocar o post-it é pra você ver, né? A mira. Pra você ver onde tá a É. mira, né? Sim, É. sim. No Rainbow tem isso É também, uma mira assim. No Rainbow é que todas as armas do Rainbow você consegue mirar. No CS, tipo, é só as snipers e a scout e a Sim. AUG. Daí no Rainbow, tipo, todas as armas você precisa mirar, porque o no scope, que é quando você atira sem mirar, ele vai aleatório numa barrinha que tá dentro. Daí, tipo, não tem muito como se atirar. Só a 12, a shotgun do Rainbow é praticamente feita para atirar sem mirar. Ah, sim. Ô, Dina, você joga algum outro Battle Royale? Vocês? Ou não? Não, Só na pra época saber que mesmo. Só pra... no sétimo, sexto ano eu jogava muito Fortnite, já que eu parei. É, eu jogava também. Eu Ah, jogava era Warzone viciado. antes de. Eu jogava Warzone antes de começar a jogar no PC. Só que meu PC não roda Warzone. Ah. Nossa, mano, o meu roda, mano, muito bem. Fortnite era muito foda. É, mas o problema é que eu não Quando sabia todo mundo jogava construir, eu junto, ficava assim. muito bravo. É, o Zoro falou uma coisa que, tipo, no Fortnite entrou muita. Tá com muita toxicidade agora, né? Só tem criança. Esse é o problema, né, mano? E os caras constroem muito, eles só saem buildando pra cima. Os caras devem ficar o dia inteiro nisso, né, mano? E no É. Fortnite hoje, pra você ser denunciado, você deve, sei lá, matar o cara só. Literalmente, você só deve matar, mano. O Ô, cara. Jota, e você joga alguma coisa? Eu, mano, eu jogava. Mano, teve um período que quando eu montei meu PC, cara, eu falei, ah, vou instalar tudo. Instalei Cold War, jogava Cold War, jogava Warzone. Nunca joguei Fortnite, porque Fortnite não. Eu jogava muito PUBG, velho. PUBG eu gosto muito de PUBG, velho. Nossa, Né? eu gosto bastante, mano. Sabe o que que é? É porque eu não era. Sei, sei. É porque eu não era bom no computador, mas Eu não sei bem, mas eu sei. eu era bom no mobile. E eu ficava, nossa, eu jogo mó bem, eu tô no platina no mobile, mas, tipo, mobile, velho, sabe? Puta que bosta, mano. Mas daí eu não sabia jogar. Mas, Pipo, você prefere controle ou teclado? Depende do jogo, mano. Se eu for jogar um Não, CS, se eu for controle jogar. só é melhor em FIFA e pra Rocket. dirigir. E Não, Rocket, é que quando Rocket. você acostuma no teclado e mouse, você vai preferir muito. Sim. Só que tem jogo que eu nunca joguei no teclado e mouse, tipo Fortnite. Se eu fosse voltar a jogar Fortnite, eu ia querer jogar no controle. É, É esses muito. dias eu tentei jogar Rainbow no teclado, É, não Rainbow no consegui teclado é bem correr. diferente. É muito diferente. Tem que acostumar antes É, de. mas mira vai ser sempre melhor no teclado. O problema do Rainbow é que, tipo, a movimentação é bem Problema. difícil. Tem o É. strafe do Rainbow, que, tipo, você consegue andar, olhar para os lados assim, e as pessoas usam bastante, tipo, bastante, assim. Uma das coisas que é mais difícil de se aprimorar, assim, conseguir fazer direito. Daí, no PS4 até, tipo, tinha uma noçãozinha, eu sabia fazer direitinho, básico. Só que daí no PC, tipo, já tô jogando, já tô melhorzinho no PC, só que eu ainda não sei fazer o strafe direito. Ah, tô ligado, tô ligado. E também, obviamente, eu jogo Mine, né? Porque Mine é obrigação você jogar. Minecraft você tem que jogar. Mas é muito da hora. Eu, Pipo, Tonhão, Zoro e o Gui, a gente criou um mundo. Cara, eu acho que eu vou fazer A gente criou um um. puta mundo Não. gigantesco, Eu cheio vou de fazer um coisa. podcast, juro por Deus, mano. Vou fazer um podcast, eu, Zoro e Tonhão, mano. Nossa, isso aí vai ser fodido. Eu duvido que tu ia ligar a câmera. Mas. Não, acho que já vai ser presencial. Acho que já vai ser presencial. Ai, tá só. Duvido ele tirar o gorro. A máscara. Não, não. Mas, Ele tipo, era se tipo for no. de distanciamento, dá pra Sim. tirar a máscara só, viu? Dá, sim. Você já vai estar testado, Tem. mano. É, tá testado. Tá testado. Ah, é verdade. Tá testado, deu negativo, pode ficar sem máscara, mano, de boas, Tava velho. vendo um vídeo hoje de Mine.
tem um mod que chama RL Craft, que é tipo um mod praticamente impossível, que é quando assim, tipo, as pessoas morrem, todo mundo muito fácil, durante você tá andando no Broken Dragon, você morre em um segundo. Tava vendo um vídeo de um maluco que sobreviveu 100 dias no RL Craft, um vídeo tipo de uma hora, daí é muito, esse cara é muito bom, tipo, ele faz um vídeo muito da hora desse. E o Bad Wars, Dino, você joga? Você já jogou alguma vez? Eu jogava bastante, só que daí eu parei, dei uma enjoada. Falando em morrer no Mine, eu lembrei da minha morte. Muito boa. Que morte. Acho que dá pra mostrar isso aqui, né? Acho que dá. Conta, conta, é melhor você contar. Conta aí. É que não tem muito como contar. A gente tava no End lá, procurando... Ah, essa a morte? É, essa é melhor. A não, da piscina? A da piscina é melhor. Não, a piscina não tem o clipe. Eu tenho. Daí o Pipo tava usando de quebrar o chão onde eu tava, que tipo, se ele quebrasse eu caía no Void. Daí ele tava usando de quebrar, daí ele quebrou um, tipo, a 3 blocos na minha frente, e eu pulei exatamente nesse buraco. Meu Deus. Daí eu perdi tudo. Daí ele caiu, ele ficou muito puto, e ele tava de câmera aberta, inclusive. Deu pra ver a reação dele. Nossa. Foi muito bom. Nossa. Ele perdeu tudo. Não. E o pior é que, tipo, eu vejo, por exemplo, o Ro jogando, tá ligado? O Ro, o Kaz e tal. E eles têm um servidor, né? Mano, na moral, quando o cara morre, quando alguém mata o Ro, é uma rage que os caras dão. Porque, tipo, é tudo 30 de XP, é 31 nível de XP. Ô, Jota, tem um clipe. Quer que eu mostre? Porque esse não tem nada, assim. Não tem nada? Nada. Tá bom, peraí. Só as vozes. E é tipo, eu, Gui, Pipo, Zoro e Tonhão. Tá, que não fala nenhum absurdo assim? Não fala nada. Não, você xinga é só muito? Muita gente rindo, deixa estourando. Deixa eu ver, calma. Você xinga muito, Totó? Deixa eu ver, calma. Não, o Totó nunca xinga. Não? Não, o Totó ele só grita e fica puto. Eu tô com medo, vai ver, né, o Totó. Só um... VSF Pipo. Ah, tá. É verdade. Aí pode, é verdade. Jota. Pode, Jota. Pode, acho que já dá. Compartilha aí, mas. Quer que eu mostre, Tutu? Não, vai. Aí, vai, tá vai. Dando? Calma. Não, dá pode. Play, vê se dá pra ouvir. Dá play. Dá play. Acho que não dá pra ouvir. Acho que você tem que compartilhar o som também. Nossa! Como é que vai? Na hora que aparece compartilhar, tem uma opçãozinha que de... Que é share out. Coisa com som. É. Daí volta e... Peraí. A tela ficou preta aqui. É, mas a tela fica preta, né? É. Aqui, ó. Vê agora. Ah, não. Pera. Que deu um erro aqui. Calma. Na live tá preto. É, então. Agora foi. Vê se agora foi o áudio. Aqui tá com áudio. Caiu. Agora foi. Foi, acho. Muito bom. Vai se fuder. Meu Deus, velho, que áudio estourado. Mano. Tá bom, já. Meu Deus do céu. Nossa. Pera aí, mas será quem é que tava rindo assim? Não sei, velho. Quê? Quem é que tava, quem rindo, tava rindo assim? Estourado. O Gui. Ô, posso pegar uma aguinha? Claro. Vai lá. Já volto. Vai lá, Dina. Pode ir lá buscar. Já tá fechando a câmera. Nossa, mas... o chat não tá inteirando hoje, né, mano? É, hoje o chat tá meio... Hoje o chat tá... Mano, na live do Zor, o chat tava animal na live do Zor. É porque na hora do Zor, a gente juntou todo mundo no Discord, porque era um dia que a gente jogava Among Us. E aí juntou todo mundo. E aí foi da hora. Mas hoje, pelo jeito, não tem muita gente no Discord. Na estadura não tem ninguém. Sério. Não, é... Eles estão no Rubem. Então, pra galera que tá aí, ativa as notificações do canal.
Porque daí é. Não tem problema. Daí não tem esse tipo de problema. Aí chega, tá ligado? Não, só que sabe, quando a live for presencial, acho que vai ter mais interação no chat, tá ligado? Vai, velho. É, vai, velho. Se dá. Acho que daí vai ser. Daí vai ser. Manda um beijo para o Beni. Quem que é o Beni? Já tô te voltei, olhando. Voltei. Quem que é o Beni? Bob é já. Quem que é o Beninho? É o Tutu. É o Tutu. Porque o irmão dele chama Beni. Quem que é esse? Bob é Giotto. É o meu irmão, será? Acho que ele apareceu na outra live, não sei se é. Pode ser, mano. Nossa, lembra o Dina, na sua live? Quando criaram, tipo, uns 7 perfis. É, chegaram uns 83, Edito Cavite, um é o cara humano, um monte de gente. Ah, não, mas tinha um é o cara humano certo e outro fake, mano. É. O certo... Mano, depois que ele chegou naquela live, o podcast dele, tipo, foi lá e, tipo, tá pegando agora umas 100 views. Né? Isso é absurdo. Ah, não, é o Pedro Léo. Ah, meu irmão tá aí também. Mas o Bob AJ, eu acho que é o Pedro Leal. Tem que fazer também, hein, mano. É que, mano, é que no dia dos... É que não sei o que aconteceu, mas, mano, no do Zoro, velho. Sei lá, mano, deu uma estourada no chat também, mano. Que nem o da Dina também. O da Dina também estourou pra cacete, velho. Óbvio, né, entraram 43 perfis fakes daí, né. Uma visualização pra cada, né, mano. Mano, na live do Zoro, quando a gente tava assistindo, juntou mó galera, cada um tinha 3 perfis assim no YouTube. É. E aí todo mundo deu like. Pai de Tucavite. Eu doei, inclusive, pra... Então foi recorde de tudo, tá ligado? Não, teve recorde de tudo. Teve recorde de view, recorde de like, recorde de simultâneo, recorde de tudo. Inscritos. Eu acho que o único que não vai ter, o único que vai ser recorde de duração vai ser o especial de 150 ou 200 inscritos, que daí... É mesmo. É. Todos estão batendo 1h30, 2 horas, tá? Não, só que o outro vai bater, mano. Vai bater umas, mano, a gente vai ficar, sei lá, de que horas até que horas fazendo. Vai ser uma loucura, velho. Vai ser vai ficar da hora. 8 horas de podcast, sei lá. É. Mas aí vocês acham da, tipo... Vocês acham, tipo, válido a tentativa presencial ou não? Não, se tomar todos os cuidados, se, se tiver todo mundo testado. Já todo mundo testado e tal, se estiver se cuidando todo mundo. Sim, sim. Que daí ia juntar uma rapaziadinha, né? É só não ficar se cuspindo também, a gente dá uma... Dá uma... ficar se cuidando. Não, aí daí a gente vai a cada sei lá quantos minutos revisando, tá ligado? Nossa, da hora. Né, hoje realmente o chat não tá muito... Só está doidão. Hoje o chat não tá muito... Não, na live do Zor, mano, eu tive recorde de inscrito também, mano. Eu ganhei sei lá quantos inscritos em menos de sei lá quanto tempo, mano. Foi muito foda isso, velho. Foi muito foda, mano. Mas o que vocês estavam fazendo nesse dia pra ter tanta gente? A gente tava no Discord jogando Among Us. É. Aí chamou muita gente pra Among Us. Aí juntou umas 10 pessoas só pra Among. Aí chegou mais 5. Aí ficou, acho que 16 na call. Só vem da live. E cada um tinha, tipo, 3, 2 contas. É. Nossa. A gente tava com uma pouca gente no Discord também. Acho que... Acho, muito... É, teve gente que saiu hoje. Um monte de... Nossa, nem vou lembrar da lição. Não, hoje tem muito. E eu talvez estejam viajando. O do Zoro foi quinta, não foi? Uhum. É, quinta tem muito mais gente. Sexta ele sai, tem mais compromisso. Ou prefere jogar, não sei. Não, então vamos, tipo, variando o podcast. Porque sexta, tá ligado? Ninguém tem horário pra dormir. Por isso que eu e o Totô falou pra fazer ontem. É, porque eu tive problema de logística aí. Agora eu tô na praia, por exemplo, daí não rola. Daí eu ia ir pra praia, daí eu ia chegar aqui literalmente em cima da hora, não sei se eu ia conseguir. Sim, tô ligado. Não, foi muito em cima da hora. A gente falou na terça ou quarta. Não, né, mas aí vamos ver se os próximos a gente consegue fazer, tá ligado? Ou terça, não, quinta ou quarta, porque daí tem muito mais gente. Sim, sim. É, vê que dias que são as aulas presenciais e não faz, tipo, no dia seguinte, assim.
Não, tem que fazer não quando tem faz. aula presencial, nos dias de aula presencial. Sim, não faz no dia anterior de aula presencial. Anterior ou depois? Anterior. É, daí não é bom fazer mesmo. A não ser que, por exemplo, a aula for na segunda, né, velho? Aí. Deve ter bastante gente. Ou não, tá ligado? Segunda-feira também, mano. Segunda-feira tem bastante gente também. Segunda-feira. Porque agora eu tô na dúvida com isso, eu tô na dúvida. Porque na quarta-feira vai ser véspera de feriado, né? Aí Então acho que aí não vai ter muita gente. muita gente ia viajar, entendeu? Então, sei lá, eu vou ver com ele pra ver quando. Eu vou ver com o. Pra ver quando é que. Quando que dá e tal. Porque daí se der tudo certinho. E a gente faz, mano. Pedro. Ah, já sei quem é o Pedro Santos. Bom, então pra rapaziada daí de casa. Esse foi mais um Bro Podcast. Eu espero que você tenha gostado. Os próximos vão ser presenciais, eu prometo pra vocês, tá bom? A partir do Nério, talvez. Queria agradecer People, Borsari, The Famous e Thomas Brown por terem participado aqui conosco. Muito obrigado. Vamos Valeu. Foi da hora, foi da vamos refazer no presencial, por favor. hora. Bora, bora. Vamos refazer, por favor. Vamos demais. E queria agradecer a Dina também por ser co-host comigo. Dina, O favor é meu, sempre. quando Se quiser tiver. chamar, posso sempre fazer esse trabalho aqui. Tem que mandar um salve também pro Romance, né? É É, dos cortes e o Chad. o Rod. E E o o Chad também. Cid, tem que mandar um salve pra esses três também, que esses três são top do top, me ajudaram bastante, estão me ajudando em tudo nos cortes. Então eu vou ver se a Dina pode ser meu co-host oficial daqui a pouco. Porque ela pode participar de tudo, mano. E daí a Não, gente. adianta, brava. Bom, mas então é isso, Tem que rapaziada. Eu fazer. espero que vocês tenham Só falta gostado. fazer com o tio dela. Não, vamos fazer. Não, o máximo que daria seria pra eu ligar pra ele e falar alguma coisa durante o negócio. É, isso é da hora. Não, Mas acho que é muito corrido. ele deve ser full É, ocupado, com mano. certeza. É, não. Nossa, e pior é que Ainda mais depois. agora que ele viralizou no TikTok, daí tá com um monte de negócio de proposta de propaganda. Não, e depois que eu fiz com você, Dina, nossa, você não tá entendendo o tanto de gente que me falou: ah, faz com Supla, faz com Supla. É só a Dina ligar Como que se ele fosse assina. simples, é. É, como se fosse, nossa. Mano, pra marcar com o cara é full famoso, mano. Aí me quebra no meio. Aí fala, não, um cara mandou assim: é só a Dina ligar que ele aceita. Não, beleza, velho. Suavaço. Suavaço. Talvez eu chamei ele pro negócio do Piauí Fest, que o Poleto e o. Aqui os professores e Ars estavam falando pra eu chamar. Daí eles falaram que eu podia chamar pra eles cantarem e mandarem um vídeo pro Piauí Fest. É, mas se Ah, ele da mandar um hora. videozinho seria legal, entendeu? Aham. Seria legal. É, da hora mesmo. Aí seria legal, tá ligado? Não, tipo, se o Supla só divulgasse esse podcast aqui, já ia Nossa, estourar, mano. que animal. Aí ia ser Na animal, real, velho. tem várias coisas pra deixar o podcast estouradaço, né? Então, a gente vai fazendo ao longo do tempo, É, entendeu? Instagram Fazer já é um um. rap Já do Instagram Pro já baixa bastante. Podcast. Mas o Instagram tem que É, esperar. rap do Bro Podcast. É, pode ser uma Você tem que boa. chamar, tipo, chama o Gabriel Monteiro assim. É, Gabriel. É, não, como se fosse fácil. Não, é que a gente tem a oportunidade de vivo aqui, mas também é, falar com ele, os caras acham que é super simples, tá ligado? Mas não é. Como é que é a dinâmica, Dina? Última pergunta aqui. Tipo, do bagulho. Calma, do quê? De você falar com ele e tal, ele é muito restritivo? Não, ele é suave, tipo, ele tem mais contato com o meu irmão, porque meu irmão ele já ajudou ele bastante vezes no, tipo, meu irmão trabalhava pra ele praticamente, ele ajudava, ele fez um monte de letra pro meu tio, ele ajudou com ele um monte de coisa, ele até ganhou um dinheirinho. Daí meu irmão falava mais com ele, mas ele é meu padrinho também, né? Eu acabo falando bastante com ele. Não tanto, mas sempre. Ah, Na então. pandemia bem menos também, mas a mãe de família ele tá lá. Então, exatamente. Não, mas. Não, e pior é que eu mando. Eu conheço o Raymond, eu conheço a Isis Valverde. Vou mandar ela divulgar. Mas ele é bem suave, ele até me chamou pra gravar. Ele foi gravar a live com o Não, Gaules, não sei pô. se você conhece, ele até me Não, chamou pô. pra Se participar. o Supla mandar. Ah, se o Supla mandar
fazer alguma coisa de divulgação disso daqui, nossa, eu tô realizado, velho. Aí você ia gravar um vídeo, tem que falar e já posta no Instagram. Nossa, mas eu tô realizado, velho. Que nem o Dani, ele recebeu um aviso E do o pa e Neymar. o Alvin, né? O Dani Alves recebeu um salve do Almi Neymar, velho. Paulo. Como que ele conseguiu? Você sabe? Amigo do pai dele, acho. É Vai ser muito amigo da do hora. pai de alguém, que eu tô ligado, que o Dani me falou. Ah, mas, ô, Mas por assim, velho, Dina, vamos cada manter um chama contato diferente. pra ver se essa possibilidade é possível. Vamos. Vamos manter Mas esse se for pra contato. estourar mesmo, cada um manda tipo pro contato famoso que tem, tá ligado? É, então. Aí o Guerra manda pro tio dele também. Porchat. Mas peraí, o Porchat é tio dele? Calma. É primo ou tio dele, acho. Só que É, acho que é um pouco distante. Ah, mas Não, tem o é que da sobrenome. Dina. É que da Dina é literalmente tio dele, né? É um padrinho também. É padrinho, né? Então daí fica mais próximo o contato, né? Mas, mano, se eu conhecesse alguém famoso, nossa, eu divulgaria agora, assim, mano. E ele falou: é real, minha tia trabalha com ela. Então faz isso. Daí a Eu gente sou vê. famoso, eu sou The Famous. É, então, exatamente. Mas você conhece alguém, Pipo, ultra famous? Mano, minha madrinha é na Hikma, tá ligado? Acho que é um pouquinho famoso. Mas acho que dá, mas acho que dá. E eu. Só que, sei lá, não parece sentido. É, desculpa, eu fui ver o Pipo postou uma foto, eu fui ver os comentários, só de um verificado lá com 1 milhão de seguidor. A Keirala conhece o pato, pai. Ah, é. Que? Peraí, quem? Que é o pato? Calma. Ah, o pato jogador. O Pato comentou uma foto dela. Ah. Aí seria legal, seria legal. Mas A então, vamos Keirala rever a questão dos dias e a questão do presencial, porque daí do presencial vai ser outra pegada. Aí fica da hora. vai ser muito mais legal. Mas eu não sei se a Dina vai poder vir todos, né? Tem que ver também. Agora que você viu o Instagram, velho, você tem que ver com o pessoal lá que te segue que dia que eles podem. Você tá com quantos seguidores? Não sei. Não, que sei, mano. Tô. Tentando. Não vi lá. Peraí. Deixa eu dar uma olhada. 53. E aí, então? Ah, 54. 53. Então, mano, 53. Imagina 53 simultâneos. É, Aí então. você já manda lá e fala quem pode ou não. Que horas. É, então, é Aí isso faz que eu uma tô enquete falando, da então, hora. tá ligado? Então, é. Preciso muito da ajuda de todo Precisa de mundo aí um. pra poder compartilhar. Você Olha. precisa de alguém pra administrar o Instagram. É. Pra você, Eu preciso assim. de alguém que, sabe, seja bom disso, tá ligado? Que daí. É, esse contrato, cara. Quando o cara for isso. Não, é porque eu ia fazer num estúdio mesmo. Só que daí eu comprei os equipamentos, né? Você Todos. comprou já? Já, tudo. Tudo. Quantos, você comprou tipo uns 3 microfones assim? Quatro microfones. Foi. Obviamente. Caraca. Obviamente não vai ser uns daquele do Flow, né? Porque Você sim. pretende então investir no bro? Sim, cara, velho. Eu tô investindo, mano. Bastante, tá ligado? E, mano, Da hora. quanto mais divulgação, melhor, velho. Na boa. Da hora, mas sempre começa assim do pequeno, né? É, Vai óbvio, crescendo. mano. Mano, deixa eu te falar uma coisa. Há um mês atrás, eu só mostrava pras pessoas, tá ligado? Íntimas, tal. Mas depois, mano. Depois do podcast do Pejas. Do Você manda pra todo mundo. Do PG, mano, estourou pra todo mundo, velho. Né? Daí agora fica mais fácil, tá ligado? Da galera poder ver. Porque daí quando a galera. Daí agora que a galera tá vendo, muito mais fácil. Aí perde a vergonha, mano. Antes você tem uma vergonha, ah, não sei se vai todo mundo gostar. Quando todo mundo gostou, você manda, velho. Pronto. Sim. Daí fica ultra mais fácil, entendeu? Então, Dina, I need your help. Não, não vou exigir muito, tá? É brincadeira, tá? Relaxa. Mas se puder, tamo junto. Então é isso, pessoal daí de casa. Espero que vocês tenham gostado. Vão marcar no presencial com todo mundo. Todo mundo vai ter um só da Dina, um só do Pipo, um só do Totô, um só de todo mundo. Aí vai ter um especial de 150 ou 200, não sei ainda. Que a gente vai invertendo. Vai começar, galera. O Pipo me deu essa dica.
Vai começar provavelmente umas 4 horas da tarde, vai ter uma meia-noite. 10 horas. Daí a gente vê como que vai ser. Mas aí. Mas então, de resto é isso. Nossa, o Pivota foi embora, mano. Que isso? Valeu!